As meninas do piquenique já saíram. Precisamos correr. Verdade. Parando pra pensar, por que levaram um rabanete pro piquenique? Bem, tinha uma doida que queria me plantar perto desse piquenique. Ah, entendi. Bem, então vamos correr. E tá calor por conta desse vulcão também. Sim, eu não vou ficar mais aqui. Fiquei sabendo disso e não quero morrer. Irei me mandar para outro lugar. Você vai embora mesmo? É muito perigoso ficar aqui. Vou pegar navios escondidos e embarcar para outro país. Meu Deus, eu preciso salvar os alimentos e avisá-los do calor do vulcão. Obrigado, Rabanete. Tchau, espero que você consiga, Karine. Bom aproveitamento.